Segundo palestrante vai falar sobre o WCM. Já ouviu falar em WCM? É o World Class Manufacturing, a manufatura de classe mundial. É mais uma metodologia e ele vai falar como que essa metodologia se relaciona com a indústria 4.0. O nosso próximo palestrante é o Kleber Yokohama. Ele é pós-graduado em engenharia de produção. Ele é PMP, ou Project Management Professional, PMBOK, Green Belt e Lean Six Sigma, especializados em processos logísticos e infraestrutura de warehouses dentro do Lean Six Sigma, e tem experiências em treinamentos de Lean Manufacturing na Bridgestone, NGK, NTK no Japão, onde ele morou de 1996 a 2011, então também vai trazer um pouco para a gente dessa cultura oriental aqui. Kleber, obrigado por topar estar aqui com a gente, por compartilhar o seu tempo, uma grande satisfação. O evento está bombando, a gente está muito entusiasmado com os comentários e com a repercussão que a gente está gerando, e isso se deve a profissionais altamente gabaritados e com interesse genuíno de compartilhar conhecimento. Valeu, vou te passar a palavra para a gente evitar qualquer lag e o show é contigo. Obrigado mais uma vez. Bom dia, Thiago. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Então, vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Legal. Vou iniciar esse desafio enorme aí. Vocês estão escutando bem? Tranquilaço, cara. Alto e bom som. Aí, Kleber, fica à vontade, cara, e se você precisar de alguma coisa, no final a gente vai trocar uma ideia, tirar algumas dúvidas, o pessoal vai comentando aqui na plataforma, você está assistindo, já vai dando seu alô aí, qualquer comentário, qualquer sugestão, é só passar. Ok, então. Vou fechar essa janela aqui e vou iniciar a apresentação, então. Então, o que a gente vai falar sobre hoje? A gente vai falar sobre abordagem World Class Manufacturing na indústria 4.0. O Thiago me apresentou aqui, então... gostaria só de salientar que eu morei 15 anos no Japão, onde que eu aprendi a convivência com o Lean Manufacturing, né? E a agenda de hoje é falar sobre a história do WCM, o que é a importância dele, né, a aplicabilidade hoje, uma estrutura bem básica do que é o WCM, tá? E o relacionamento com a indústria 4.0. Ok, então vamos lá. O que é o World Class Manufacturing, né? Quando ele surgiu, como que ele surgiu, e da onde que ele surgiu? A primeira vez que se falou em WCM foi lá em 1986, né, com a saída do livro do World Class Manufacturing, The Lessons of Simplicity Applied, né, que o Schoberg colocou falando de uma upgrade na relação de Lean e manufatura. Né? E depois, em 1991, com a lacuna de qualidade no Japão, né, então foi escrito aí pelo Jones e pelo Volma, que são dois escritores, né, falando desse famoso livro aí que é a máquina que mudou o mundo, tá? E depois, em 92, foi falar sobre Lean Picking, né? Como o Jones, os mesmos dois escritores falaram sobre essa evolução. E o que acabou acontecendo? Em 2000, a Fiat estava passando por um processo muito grave, né, de estruturação financeira, né? E decidiram mudar totalmente a metodologia de trabalho. Então, eles começaram esse trabalho em 2000, né? Então, eles superaram a crise com várias ações e tudo mais, e decidiram implementar um conflito radical, vou falar assim, né, com a morte em 2005 do presidente Marchionne, né, que foi presidente que não era da área automotiva, né, trouxe o doutor e o professor Hajime Yamashina, do Japão, um especialista na área de Lean Manufacturing, né, estudou o TPS de forma muito profunda lá em Kyoto, né, e ele iniciou esses trabalhos em 2006, né, nas plantas de Chitim e Melfin, lá na Itália. Em 2007, o WCM foi estendido para todas as plantas, inclusive aqui para o FTP, da Marietti Marelli, que foram um dos fornecedores também, a CNH e a Ivera. O Grupo Fiat, de uma forma muito abrangente aqui, ele conseguiu divulgar, implementar e difundir de uma forma muito assídua entre seus fornecedores também da WCM. Né? Em 2008, como que eles obtiveram resultados muito fortes em relação ao custo, né, o retorno de custo e o processo de segurança estabelecido entre os procedimentos do WCM, eles decidiram abrir academias para formalizar e concretizar esse processo. Já estava bem salientado já. Então, desde 2000 e 2008, eles conseguiram consolidar todo um processo de estrutura de manufatura. Tá? Em 2009, a Chrysler também adotou esse sistema,
assim, processo. Eu não falo de processo porque, na verdade, o WCM é um upgrade do PS. Eu considero como uma metodologia, mas eu também acredito muito em filosofia, né? Porque a organização ela tem que se basear em pessoas. Se as pessoas não seguem essa filosofia, então, consequentemente, o processo ele não se estabelece, né? A organização como um todo, ela tem que abordar o WCM de uma forma implícita, né? Tem que ser uma forma de vida, vamos falar assim. Em 2010, o WCM foi estendido para dois fornecedores, né? Então, como exemplo, foi a Comau, a TechSync, né? Que são dois fornecedores da Fiat. E qual que foi o processo para a implementação do WCM nos fornecedores, né? O WCM, para vocês entenderem, é um processo muito extenso de treinamento. Hoje a Academy, tem até o site da WCM Academy, né? Ele é aberto a consultas, né? Tanto é que o conhecimento da WCM ele é muito restrito, né? O acesso é muito difícil, né? Todo conhecimento que a gente consegue através da WCM hoje, através dos fornecedores, de alguns ex-parceiros da Fiat, né? E eles decidiram fazer uma forma mais light. Então existe também o WCM Light. Tá? Que não deixa de ser a mesma padronização. Tá? Em 2012, então de 2006 a 2012, a primeira planta conseguiu Gold. Logo mais vou apresentar como que funciona a estrutura do WCM. Tá? Isso aqui é só um timeline da história, como que está até hoje. Né? A planta de na Polônia, ela conseguiu o ouro, né, que é um patamar enorme assim, na estrutura do WCM. Em 2015, né, a Mupar, que a gente tem aqui, a Mupar em Hortolândia, né, na região São Paulo, ela conseguiu bronze no WCM LEG, né, que seria da logística. Né? Então, existem derivações do WCM para determinadas áreas, determinados pilares. Né? E o primeiro bronze aqui também tem da Marelli, na planta de Tomeso, na Itália, e Tiberina também. Então, o início da WCM se consolidou muito forte na Itália. Em 2016, ele conseguiu um grande prêmio aí, o Automotive Import, né, com a planta de Melfi. Em 2017, que é os laços que eu tenho aqui de informação sobre o score das plantas da Fiat, né, foi o primeiro ouro no fornecedor da Iveco, que foi a CNHI. Tá? Em 2017, em Verona, foi também prestigiado com o Prêmio Lean Management Awards. Né? E meu conhecimento, desde 2012, né, as únicas duas montadoras que conseguiram esse prêmio de Farman, né, foram a BMW e a Fiat, na região da Europa. Né? E alguns fornecedores como Bosch, como a Rold, né, que é uma empresa de tecnologia, e também a Sims. Uma outra empresa também, com certeza, é a City, a espanhola, também conseguiu esse prêmio em 2015. E a importância estratégica do WCM, né? E o WCM, em que se consiste? Ele consiste com base no Lean, combate aos desperdícios e as perdas de qualquer tipo. E eu vou salientar aqui uma coisa que eu gosto muito do WCM, que eu acho que faz ele acontecer, que é aplicar as regras da metodologia, dos processos, de forma muito, muito olho no olho, né? De uma forma bem simples. Eles acompanham realmente a evolução do processo como que anda. Então, o monitoramento do processo é constante e exigente. Né? Aqui na cadeia WordPress, o que eles visam? Qualidade total, produção total, engenharia, né, industrial 100% e just-in-time. Eu vou voltar aqui só para falar que o WCM consiste em 20 pilares. Né? Eles têm 10 pilares técnicos e 10 pilares gerenciais. Tá? Então, para você ver a gama de itens que eles conseguiram dividir para poder trabalhar um a um de uma forma muito consistente. Tá? Uma das outras características do WCM também é a constante contribuição das pessoas. Então, como tinha dito no início, a organização é formada por pessoas. Né? E o modo de trabalhar, a forma que elas trabalham, é o que faz o resultado dessa empresa. Sempre focando
na qualidade ao cliente, consequentemente focando na redução de custos e ganho de produtividade. Né? Ela conduz todo esse processo de uma forma muito transparente, de uma forma muito simples. Então, a comunicação dentro da WCM é muito organizada e metódica. Tá? Os caras da WCM, né, que fazem toda essa organização conseguir essa prestigiação que ela tem até hoje. Né? Então, empresas como a Irpo, que está implantando hoje no Brasil, né, o WCM, de uma forma muito, muito boa. Eu tive a oportunidade de estar com a Toyota semana passada, encontrei com o pessoal da Whirlpool lá fazendo visita e conversei com eles falando como que estava o status da implementação do WCM aqui no Brasil, né? Então hoje, em 2 anos de início até hoje, eles conseguiram já o bronze, a posição bronze. Então, como que o Marcelo falou anteriormente, o Brasil tem qualidade técnica, tem profissionais excelentes para poder fazer as coisas acontecerem, tá? E um dos pilares que conduz toda essa estrutura do WCM, os processos de Kaizen, que são tipos, né? A gente tem o Kaizen Light, o Kaizen Pro, tem o Advance, né? São 4 tipos que consolidam os vários tipos de problemas, a dimensão de problemas que são determinados, né? E o Cost Deployment é o pilar que direciona toda essa estrutura. Então, tudo baseado em qual? O problema que nós vamos resolver? O problema que está causando o maior desperdício dentro da companhia. Então, isso é uma diferença entre o Lean, TPS e o WCM, que eu acho também bem... eu acho bem importante destacar. Porque, assim, todos os Kaizen são baseados em melhorias, né? Mas o WCM é um Kaizen baseado na melhoria que está causando algum impacto dentro da companhia. E isso causa, no montante geral, uma redução de custo muito grande. A estrutura do objetivo da WCM, então, ela é baseada em 4, né, que eu falei inicialmente, que é a organização do custo de trabalho, muito importante que o banco trabalhe num lugar seguro, uma forma ágil, que não tem desperdício de tempo, que se movimente todo o tempo e tenha, ele consiga ter uma condição saudável para exercer sua função. Né? Então, sempre o objetivo da WCM é ser as perdas zero, tanto na qualidade, quanto na manutenção, na logística. Dentro dessas 4 aqui, focos do WCM, a logística, ela se destaca muito por conta do just-in-time, que é uma coisa muito mais avançada. Né? A qualidade do just-in-time dentro do WCM era uma forma muito bem dimensionada, estruturada e exigida, né? Por conta do conjunto do WCM dentro da empresa e o WCM Light dentro do fornecedor. Então, essa sinergia aí faz com que a logística seja muito forte no processo de esses pilares também. Okay? Eu também gosto de deixar bem claro aqui no WCM, né, a importância da organização dos processos. Então, a gente tem as ferramentas dentro de uma matriz, né, dentro das áreas que elas são aplicáveis. E o que acontece? Formalmente, a gente tem nesse processo 37, 38 ferramentas que eu conheço por conta dos estudos que eu faço, né? Mas a WCM Academy, ela conta com mais de 360 ferramentas disponíveis para vários tipos de problema. Então, aquelas lições aprendidas que você faz num projeto, né? E você reporta, você separa, você filtra e dissemina essa informação dentro das outras plantas, ela consolidou o WCM como práticas de resposta de problemas muito fáceis de se adaptar. Então, assim, os conhecimentos que foram aplicados na Itália podem ser aplicados no Brasil, nos Estados Unidos ou qualquer outra planta. Então, a consolidação das informações dentro da WCM é bem impressionante. Né? Eu fico admirado assim, com essa capacidade que o pessoal desenvolveu de reportar problemas e soluções de uma forma que todos possam ter acesso. Eu peguei como pilar para vocês entenderem, dentro da segurança, que é o primeiro pilar mantém qualquer empresa hoje dentro da indústria, que a segurança dentro da empresa é fundamental, necessária, extremamente rigorosa, tá? Para poder tomar as ações de uma empresa sadia. Tá? Em que se baseia? São 7 steps que o processo aí de segurança tem. Tá? O primeiro é o 3 step, que são abordagens reativas. O 4º ao 5º, que são abordagens preventivas.
E do sexto ao sétimo, está elevando a categoria da exigência aqui no quadro de evolução da ação do WTM na abordagem proativa. Tá? Então, as análises de causa e efeito, as causas de incidência são primordial para você entender o que aconteceu, para depois chegar lá no fundo e fazer uma solução proativa em escoladores da área para não aconteça mais algum tipo de parecido. A comunicação, do primeiro passo ao sétimo passo, ela é constante em todos os níveis. Né? Então, o que aconteceu lá em novembro de 2012, eu sei que pode acontecer uma posição aqui em 2017 que eu não sei como resolver. Estou monitorando isso de forma preventiva, né? Que são passos aqui, para poder fazer a pressão para que aconteça. Tá? O que acontece no WCM? Ele tem um score, né? Que é interessante também. O TPS, né? Qual que é a competitividade do TPS entre uma planta ou outra? Né? Isso aí não existe. Né? O Lean, entre empresa, é implementado, seguido, implementado, difundido, constantemente monitorado, mas dentro de grupos de empresas, ele não tem uma classificação linear, vamos falar assim. Aí o que acontece com o WCM? Existem pontuações em cada pilar tem uma pontuação de 0 a 5, né? E elas são rigidamente abordadas ano a ano. Então a gente tem aqui uma pontuação 0 que não existe em atividades para melhorar a segurança, né? Dentro do pilar, isso aqui é uma auditoria, né? São as perguntas de auditoria dentro do pilar de segurança, né? E o nível 5 aqui seria o quê? Não foram registradas atividades nos últimos 3 anos. Então, para você entender, da pontuação 0 ao 5, eu preciso ficar 3 anos sem acidente dentro de da planta, cara. Isso é uma coisa muito, assim, desejável, né, para qualquer empresa. Né? Então, são scores relativamente próximos, né, 1, 2, 3, 4. Então, não existe intermediário, ou é 1 ou é 2. Né? Então, isso é bem, bem rígido na definição de que é certo ou é errado. Né? E dentro dessa pontuação, o que acontece? 50 pontos, quando você atinge até 59, é bronze. Uma classe, se você pegar as próximas slides, vou mostrar para vocês o nível de rigidez, né, de objetivos que o WC tem. Tá? 60 pontos, silver. 70 pontos, o gold. E acima de 85 pontos, seria o World Class Manufacturing. Né? Então, aqui na planta de Bélsico, né? Para vocês entenderem, foram feitas 62 mil projetos, né, em mais de 10 anos de melhoria, com 11 milhões e 900 mil sugestões de melhoria. E aí, o objetivo qual foi? O resultado, né? O objetivo e o resultado foram diminuir os índices de segurança, os conhecimentos de segurança, né, os índices, e teve uma redução de 77%. Então, ele foca muito realmente no plano de segurança, não que não foque nos outros, mas o plano de segurança movimenta a fábrica a dar motivação ao resultado do World Class. E abordando o World Class na indústria 4.0, né, que se fala hoje, que nada mais é você fazer a consolidação dos processos que hoje a indústria, né, da tecnologia fornece na empresa, e a World Class, ele consegue, desde lá de 2006, com a implementação do WCM, buscar novas tecnologias que fazem inovação, processos, melhoria, sempre focando na redução de custo, né, redução de desperdício e inovação. Então, falando em cibersegurança, o WCM conta hoje na implementação também do blockchain, os processos, né, na cadeia de fornecedores. Tá? A internet das coisas está muito forte lá na região da Itália, né, em Verona. Então, existem processos que o operador ele consegue fazer o acompanhamento da produção através de um smart clock, né, que foi desenvolvido para a manufatura. Então, ele consegue fazer a validação de itens, como recebimento de material, ou chamar assistência no caso de uma falha de uma máquina. Então, é muito forte isso dentro da internet das coisas, né? Essa consolidação de informação de transmissão online, né? O processo de fabricação das novas plantas desde 2007, né? A simulação virtual
é uma coisa constante dentro da WCM Academy. Né? Eles têm um módulo só para simulação virtual, por conta da ergonomia, né? Que é um fator que causa muita dor de cabeça dentro da indústria, é, né? Um fator de condição do operador fazer sua operação segura, né? De que forma que não existe nenhum resultado posterior à sua saúde. Né? O desenvolvimento do Skeleton são aqueles dispositivos que são acoplados no corpo. Né, para poder diminuir o peso da carga, o esforço da musculatura para uma determinada aplicação, onde que a simulação virtual vê que existe a necessidade. Né. A integração de sistemas é full, né, então o PLM, aqui o Product Lifecycle Management, é constante dentro desse produto WCM, né, dentro das empresas que implementam WCM, tá? Sempre com. Agora a nuvem está muito acessível, né, existem nuvens privadas, nuvens. Abertas, né? Então, eu não consigo te dizer se é constante aqui no Brasil, né? Na planta de Betim, se existem inserção de produtos na nuvem, tá? Mas, pelo que eu acompanho lá na região da Europa, né? Do que eu tenho contato com o pessoal que são alguns conhecidos da Fiat que trabalham por lá, isso aí já é realmente fato, né? Então, a indústria 4.0 está chegando no Brasil aqui, quer dizer, já chegou já faz algum tempo, né? Só que a gente considera a indústria 4.0 como módulos, né? E, na verdade, a indústria 4.0 é uma implementação de sistemas que a tecnologia oferece para te dar resultado de uma forma muito mais abrangente, tá? A impressão 3D também é um item de estudo na WCM Academy, né? O que eu coloquei nesse slide aqui foi interessante, foi assim, existem pessoas que falam impressão 3D, que é a manufatura aditiva que a gente conhece aqui no Brasil, né? E tem gente que não tem conhecimento que a manufatura aditiva também é feita em metal. Então, esse ícone aqui da indústria 4.0 é muito importante a gente ficar atento, porque essas novas, com o desenvolvimento das novas tecnologias de manufatura aditiva, né, o custo do transporte logístico pode diminuir ou inexistir daqui a alguns anos. Então, o fornecedor não vai estar mais fabricando e transportando, o fornecedor vai estar produzindo sua peça onde você está. Então, isso aqui eu chamo muita atenção para isso, que é uma das áreas muito importantes na manufatura aditiva. Né? Inclusive, a Boeing já fabrica peças impressas em 3D, né, por conta do volume dela, que são peças especiais, com designer orgânico. Então, o software define qual que é o melhor designer para aquele determinado tipo de peça. O Big Data, uma forma de você poder consolidar todas as informações. Né? Hoje, as empresas geram muita informação. Então, existem empresas que ainda estão trabalhando com Excel, né? Power BI está entrando aí para poder fazer um filtro, né, fazer consolidações de vários sistemas ao mesmo tempo. E como que nós vamos aproveitar essa informação? Então, o Big Data dentro do WCM serve para você poder buscar informações e filtrar e disseminar em determinada área de que você está trabalhando. A realidade aumentada, que é uma coisa muito importante no processo de produção. Então, hoje existem linhas de trabalho dentro da empresa. O operador trabalha com óculos, que ele não precisa mais ter aquela LPU, a lição de ponto único, dentro da linha, né? Aquela folhinha impressa lá com desenho. No próprio óculos do operador, vai colocando as informações do que ele precisa fazer. Aperte o parafuso superior ao lado esquerdo. Faça o acoplamento do conector do lado direito na parte inferior. Então, esse checklist online já é fato, né? E agrega muito dentro da qualidade, dentro da produção. Junto com os robôs autônomos agora, que estão fazendo praticamente uma coisa cinematográfica, né? Coisa de filme, né? Você trabalhar com um robô dentro de uma linha de produção, né? Te auxiliando a pegar uma peça mais pesada, colocando uma posição mais confortável, que você possa levar essa peça até o ponto de uso, fazer o acoplamento, fazer todo o seu trabalho de verificação de uma forma segura, né? Isso aí são coisas que realmente o WCM dentro da indústria 4.0 está bem embasado, bem estruturado para poder fornecer e ensinar conhecimento aí. Thiago, eu tentei de uma forma muito breve aqui passar toda essa infraestrutura WCM aí de uma forma simples que possa ser compreensível, né? Vou deixar meu contato aqui, que é kleber.yokoyama@outlook.com, tá? Eu estou no LinkedIn também com o Kleber e Yokoyama tudo junto, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, entra em contato comigo, tá? A gente está aqui para se ajudar. Eu sou fã do Thiago, que dissemina conteúdo gratuito no site da Voito,
né, uma coisa que eu acho muito importante, que o nosso país precisa, né, a gente está aqui para disseminar conhecimento, agregar conhecimento. Tem um ditado aí chinês, né, eu morei aqui no Japão, então a China também tem uma influência lá. Fala que se eu conseguir colocar uma coisa de conhecimento hoje na sua vida que você nunca mais esqueça, cara, vai ser um prazer enorme para mim. Ok? Thiago, espero que você tenha gostado aí. Foi um prazer realmente aí contar com você. Valeu, Kleber. Pode ter certeza, cara. Todo mundo curtiu. Eu achei interessante, cara, quando você falou de WCM, muitos consultores que passaram aqui falaram sobre a importância das pessoas, né, ou da cultura para fazer isso tudo acontecer. A gente estava falando agora há pouco sobre a certificação Six Sigma, como funciona essa questão da evolução gradual, né, do estímulo através do reconhecimento das faixas, nível Green Belt, Black Belt, Master Black Belt. E também isso para fazer com que essa cultura, com que essa metodologia funcione, as próprias empresas criam mecanismos de valorização, de estímulo, de reconhecimento, né? Eu gostei de ver, assim, achei muito interessante essa classificação da empresa: ouro, bronze, prata, ouro e nível de World Class Manufacturer, né? Como pontuação, scores e tudo mais. Eu acho que assim, a galera tem que entender que isso faz parte do processo de conquista do comprometimento das pessoas, né? E na consequência disso, a adoção da cultura. Mas dúvidas da galera aqui, vou selecionar algumas. Como a empresa, o Gerson Carniato, como uma empresa solicita uma avaliação do score dela em WCM, para ela se classificar entre ouro, prata ou bronze? Como é que funciona isso? Então, no Brasil, hoje quem faz esse trabalho de consultoria que eu sei é o próprio professor Yamashina. Então, existe uma associação mundial do WCM, né, que como ele foi a pessoa que desenvolveu, ele tem essa consultoria que ele faz, e são como funciona geralmente dentro da Fiat, né, vou passar um exemplo da Fiat. Existem vários champions dentro da alta gestão que avaliam o WCM na empresa solicitante, e eles definem o score de cada área baseado na experiência que eles já tiveram. Junto, né, na Fiat, o contrato com o professor acabou em 2011, se eu não me engano, né, e eles próprios fazem essa consultoria, essa avaliação hoje, né. Na Whirlpool, né, eu sei que o professor Yamashina vem a cada 6 meses para poder fazer uma avaliação técnica. Deve pagar uma nota, né, velho? Então, assim, tem empresas de consultoria que se especializam nisso, né? Exatamente, porque assim, o WCM foi criado de uma forma sob encomenda, né? É por isso que eu digo que assim, foi um desafio falar sobre o WCM, porque todo o conteúdo que eu conheço hoje foi através de buscas constantes dentro do site da Fiat e dos fornecedores. Pode até experimentar em contato, que eu consigo colocar em contato com o pessoal da Whirlpool, né? E posso fazer esse link aí com o professor. A gente está no processo também de lançamento de um curso de formação de especialistas em WCM. A previsão é até o final do ano a gente vai estar com isso 100%. E aí, quem tiver interesse também vai poder conhecer um pouco mais, mas compartilho contigo, cara. A gente está fazendo uma pesquisa intensa e é muito difícil ter acesso aos materiais mais nobres lá da essência do WCM. Esse é algo muito fechado ainda, né? Não está muito disseminado. Eu baixei todos os catálogos que tem de treinamento, superam 1.800 horas de treinamento relativo a WCM, só a parte técnica. Sim, sim. É muito esmiuçado cada pilar, cada etapa, né? Então, essa é uma coisa muito importante a gente entender também. A receita de bolo ajuda em muitas circunstâncias, principalmente num ambiente tão complexo que é o ambiente automobilístico, né? Agora, para finalizar, porque o nosso tempo está apertado também, eu queria só que a gente clareasse, né, para os alunos, em função das dúvidas que surgiram aqui, qual que é a relação entre o Lean e o WCM. Porque ambos são metodologias, filosofias que se orientam para reduzir custo, desperdício e tudo mais, e ambos são utilizados dentro da indústria automobilística. Tem um que é melhor que o outro, como é que funciona isso? As filosofias se completam, Thiago. Então, pela cultura japonesa do professor Yamashina, o que ele fez? Ele agregou toda essa parte de design thinking, que hoje está se falando de agile, dentro do sistema da WCM para os processos. Então, eu considero o WCM como um upgrade do TPS, tá? Por conta de alguns pontos que ele
ele dissemina e ele monitora de uma forma muito competitiva. Então, eu vejo que assim, quando existe uma competição entre plantas para atingir um objetivo de melhoria, isso é agregado por um processo de forma sadia. Né? Ele consegue fazer isso através de uma implementação lá embaixo na organização das pessoas, que isso seja sadio. Então, eu acho que assim, o Lean e o WCM estão juntos, tá? E são praticamente iguais, só que o WCM se destaca um pouquinho mais hoje por conta desse foco que ele tem em reduzir o desperdício em coisas que realmente estão impactando na organização. Legal, acho que realmente o WCM seria um pouco mais contemporâneo, né? Assim, mais atualizado, mais moderno, né? Perfeito. Kleber, obrigado, cara, mais uma vez. Você está ajudando a gente a construir esse evento de sucesso. Grande satisfação ter você aqui. Sinta-se aplaudido aí pela galera que está online assistindo. Desejo enorme sucesso para você. Bom final de semana e continua com a gente aí que está quase acabando, mas ainda tem algumas apresentações muito bacanas. Ok, Thiago, obrigado pela ajuda aí. Vou fazer um benchmark aqui, ó. Ah, moleque, já tem, né? Pois é, então, o Kleber já tem a dele lá. A gente passou pra galera aqui agora que eles também têm a chance de ter. Não sei se já esgotaram as vagas, mas enfim. Cara, brigadão, velho. Realmente carrega esse mantra aí, execução transforma o sonho em realidade. Beleza, Thiago. Um grande abraço aí. Obrigado a todos pela participação. Cara, se tiver alguma dúvida, entre em contato comigo aí que vai ter o maior prazer em responder, tá bom? Valeu, brigadão.